Olá pessoal, tudo bom? Aqui quem fala é o Júnior Renda Direta e esse aqui é o meu Instagram. E eu quero te fazer uma pergunta, você também gosta de ver vídeo desse tipo? Eu adoro, então se você gostou, curta, compartilha, se inscreve no canal e me marca no Instagram. Até o próximo vídeo!